Fala, galerinha, quem tá falando aqui é o Gutão, trazendo mais um vídeo pra vocês aí, galera. Hoje eu vou estar trazendo um vídeo, tá, galera? Da galera que me mandou presente. Eu quero estar agradecendo todos que me mandaram presente, tá bom? Muito obrigado, Deus abençoe vocês sempre, tá bom? Quero agradecer a galera também que tá colando no canal direto, deixando like, se inscrevendo e me apoiando na loja, tá, galera? Falando em apoiar, galera, quero pedir um favor para vocês: virem aqui na loja, apertar o quadrado, colocar ali Clã Underline Usas para estar me apoiando aí na live, tá bom, galera? Para apoiar na loja, para me apoiar na live, tudo quanto é plataforma, tá bom? Coloca o código Clã Underline Usas, vão estar ajudando muito o canal, tá? Porque todo o dinheiro do apoiador é revertido em sorteios para vocês. Tá bom? E quero lembrar vocês, galera, quem tá jogando aquele joguinho Battle Breaks aí, tá? Que serve pra pegar heróis no Salve o Mundo, tá bom? Um joguinho da hora da Epic. Fazer um favor, me apoiar lá também com o mesmo código, galerinha, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo aí, dos presentes que eu ganhei, tá? Muito obrigado mesmo de coração, tá? Muito obrigado mesmo, galera. Fico muito feliz em estar recebendo o presente de vocês, tá bom? Fica com Deus todo mundo aí e gostem, espero que gostem do vídeo. Fui, galera! Ganhamos do String Gemida um presente aí. Vamos ver o presente que nós ganhamos dele aí. Que isso! Ganhamos um hidrante, gente. Que top, mano. Obrigado, cara. E galera, recebemos um presente aí do VT Bala, tá? Vamos ver o que ele mandou de presente para nós. Que isso, moleque. Mandou envelopamento para nós aí, meu lindo. Valeu mesmo, VT Bala. Deus te abençoe, meu queridão. Fala, galerinha! Aí recebemos o presente do Gutinho, galera. Aí sim, Gutinho. Vamos ver o que o Gutinho mandou pra nós aí. Que isso, moleque! O Gutinho mandou pra nós logo o quê? Logo o quê que o Gutinho mandou pra nós? Logo o caveirão, moleque. Caveirão, moleque monstro. Tamo junto, meu filhote. Fica aquele escudinho ali. Fala, galerinha, quem tá falando aqui é o Gutão. Galera, Ah. recebemos um presente aí do Beto. Vamos ver qual que é o presente que o Beto mandou pra nós aí, hein? Aê, moleque. Puxe uma cadeira. É nóis, Beto. Valeu, meu queridão. Aí, galera, ganhamos um presente aí do Iano. Vamos ver. Aê, ganhamos o guarda-moita. Tamo junto. Aí, galerinha, ganhamos o presente do Marlon aí, mano. Tamo junto, Marlon. É nóis, boca de latrina. Que isso, moleque? Pegamos o Marlon mais novo. Ganhamos o Marlon. Valeu, Marlon, por ter mandado o Marlon. É nóis. Comendo Aí, aqui, olha. galerinha, vamos ver o presente que nós recebemos do Ian aí, galera. Vamos dar uma olhadinha? Que isso, moleque? Tamo junto, Ian. Aí, ó, vamos gravar mais um presente que nós ganhamos do Foragido. Vamos ver o que que é. Que isso, moleque! Ganhamos a camuflagem aí do Foragido 19, moleque! Tamo junto, mano. Valeu mesmo, cara. Fala, galerinha! Ganhamos mais um presente aí, ó. Tá, vamos ver de que nós ganhamos esse presente aí. Ah, do Mordecai. Vamos ver o que nós ganhamos. Que isso, ajudante elfo lá, namorado com o codinome elfo. Tamo junto. Valeu, psiquinho.